Na Gaynor, a fita e o elástico já vêm cortados, então eu vou costurar o elástico dela em X. Eu gosto de costurar pertinho dessa costura do calcanhar, ó, assim. Eu vou costurar apenas a pontinha do elástico e vou repetir a mesma coisa do outro lado. Agora eu vou unir a pontinha da fita com a pontinha do elástico, vou dobrar o pedaço e vou costurar as duas ao mesmo tempo. Fiz a mesma coisa do outro lado, o elástico vai ficar em X e a ponta assim. Depois de costurar, eu sempre coloco a ponta no pé para amarrar a fita, cortar a sobra e depois tem que queimar a pontinha da fita para não desfiar. Depois eu coloco a ponta no pé de novo para ver se deu certo. E assim ficou a costura da minha ponta e ela tá pronta para usar.